você manter de Sapucaí significa para mim felicidade. Assim, o amor hoje que eu tô construindo na escola, né? Com esse pessoal, com essa garra maravilhosa. Hoje eu encontrei na Sapucaí essa garra, essa união e essa força. Então, hoje mostra a Sapucaí uma escola diferenciada de algumas escolas da cidade. Estou 4 anos na frente da bateria. Há 4 anos atrás eu resolvi aceitar o desafio de poder montar essa bateria. E, né, a gente está aqui para poder fazer um trabalho. A gente vem trabalhando 4 anos. É um trabalho que a gente vê durante o percurso da avenida. Um trabalho que a gente deposita toda a confiança com os componentes, principalmente, né, aos componentes que estão comigo, tem 4 anos, 3 anos, 2 anos. Então a gente acredita também no trabalho deles, não só no meu, e também da equipe toda do carnaval, no carnavalesco, das pessoas responsáveis pela comissão de frente. Então uma equipe toda, né, que envolve a escola. Social, se você tem dinheiro ou não tem, você participa. Aquele Sapucaí é uma casa pra mim, que me acolheu e é aqui que eu esqueço todos os meus problemas. Bem, eu já tô, conheço ela já há 15 anos, né? Passei a conhecer. E eu, como eu sou flamenguista, carioca, né? E eu passei a ter amor pela Marquês Sapucaí. A Sapucaí, ela é assim, uma escola muito assim, sofrida. E continua sendo, porque ela tá lá embaixo e de repente ela vem na avenida, ela mostra uma coisa assim que todo mundo, pensei que ela não ia sair, pensei que ela tava assim, tava assado. Ela sempre faz surpresa para as pessoas que tá de fora.